desigualdade social que vemos diante dos nossos olhos incomoda, mas é uma realidade que infelizmente acaba sendo banalizada. Em meio a muitas dificuldades, comunidades como a Nova Teresina às vezes têm a sorte de se deparar com quem faz a diferença, como a dona Wanda. A professora juntou a indignação por ver as necessidades das pessoas com a vontade de ajudar e assim surgiu a Fundação Bastos. A fundação, ela nasceu de uma luta constante da família para trazer o bem-estar, primeiro inicialmente para as crianças, e aí foi crescendo aqui no bairro. Várias pessoas chegaram, precisavam de ajuda, e a gente, no momento que foi sentindo essa necessidade, nós fomos buscando apoio. Há mais de 10 anos, a Fundação Bastos desenvolve um trabalho social que atende pessoas de vários bairros de Teresina e até mesmo de outras cidades. São atendimentos com psicóloga, psicopedagoga, terapeuta ocupacional, além de cursos de capacitação e atividades diversas para adultos e crianças. Também são realizadas doações de cestas básicas, móveis restaurados na própria fundação, roupas e outros itens. Hoje nós trabalhamos com várias atividades, dentre elas a produção de empreendedorismo, produzem alguns materiais que aqui está já na exposição, e esse material exatamente visando dar essa sustentabilidade para essas famílias que hoje estão fora do mercado de trabalho, estão passando necessidade e precisa realmente ser assistida por alguma instituição. A Fundação Bastos também oferece atendimento especializado e atividades para pessoas do espectro autista e portadores de outras deficiências. Com a ajuda de parceiros, a instituição visa trazer dignidade a pessoas com necessidades especiais. Aqui nós fazemos essa parceria do lado social, curso de capacitação na comunidade, fora da comunidade, que a gente atende outras comunidades também. E a Fundação Bastos trabalha diretamente com esse pessoal autista, que iniciou aqui no Nova Teresina, e hoje a gente está no Congresso Internacional Intersetorial de Inclusão Social, a Mais Cidadania e a Fundação Bastos, com apoio da OAB, nos ajudando nesse belo congresso internacional. É uma luta muito grande, estamos felizes por muitos parceiros, muitas pessoas abraçando essa causa, né? Estamos chegando nesse momento de sete municípios do Piauí, 2 do Maranhão, sempre com um amparo legal dos prefeitos, né? Estivemos em Uruçuí, estivemos em Bertolina, estivemos em vários municípios aí do Piauí e Maranhão, e hoje eles estão buscando também essa política de tratar suas pessoas que hoje estão nessas condições de deficiência ou doenças raras com mais propriedade, principalmente buscando informar sua equipe técnica da necessidade desse conhecimento. E estamos juntas com toda essa equipe, nossa equipe é disponível, são pessoas voluntárias. Aqui esse pessoal não tem salários, estão aqui por amor à causa. E isso que para a gente é o melhor presente.